Fala galera do Foco Invest, canal do Investidor, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vamos estar comentando, como vocês podem estar observando, sobre as cotas aqui do fundo imobiliário BTLG11, que divulgou dividendos aí, tá? Recentemente, meus amigos. Olha só, a cotação fechou aqui no pregão do dia 16 de outubro a R$ 100,59, subindo 37 centavos após a divulgação aqui dos seus dividendos, ok? Veja, nos últimos 5 dias a gente tem aqui 16 centavos de queda, e nos últimos 30 dias ele vem caindo também R$ 2,16. É 2% aí, meus amigos, de desvalorização, mas não se esqueçam que recentemente o fundo fez subscrição, terminou e já está aí fazendo algumas movimentações, viu? Eu participei, inclusive, da subscrição. Nos últimos 6 meses a cota subiu 4,30 e ele pagou para a gente aí dividendo todos os meses, tá? Tem fato relevante pra gente comentar aqui no vídeo de hoje. Veja, ele que eu hoje aproveitei, comprei mais uma cotinha, tá? Comprei a R$ 100,45, fechou aí um pouquinho acima do valor que eu comprei, já reinvestindo aí os dividendos que eu vou estar recebendo este mês, viu? Antes de eu continuar, eu queria pedir você que está chegando aqui agora no nosso canal, vem para cá, inscreva-se no canal, ative o sininho e deixe seu gostei, ó, já clica aí no joinha, tudo isso é de graça e não paga nada e ajuda demais na criação de novos vídeos aqui. A situação tá complicada, meus amigos, tudo isso é de graça, que a gente não vende nada, beleza? Vamos lá, comentando aqui sobre o fundo, fechando essa revisão. Nos últimos 12 meses, tá? Ele tem uma queda de 97 centavos, mas aqui no Status Invest, veja, né, que ele pagou ainda R$ 8 acima disso. Em dividendos foi R$ 8,96. Então esses 96 centavos de queda, praticamente nada, tá? Você ainda teve a oportunidade, a possibilidade de pagar, por exemplo, R$ 90, R$ 91 e visualizar, né, captar aí essa alta, essa valorização de mais de R$ 9, fora os dividendos do período. E hoje, meus amigos, antes de eu vir aqui para um relatório gerencial, eu quero mostrar para vocês o fato relevante, tá? O fato relevante que o último que ele liberou para a gente, o que, que ele está contando aqui, o que, que foi de novo? Ele trouxe para a gente, em complemento, tá, ao fato relevante, do dia 28, que ela recebeu uma parcela intermediária da venda, tá, dos imóveis, no montante de 12 milhões, que ela vendeu e comentou para a gente lá em junho, ok? Ó, ela informa que a parcela foi corrigida pelo IPCA mais 7, então a gente ganhou 7% acima da inflação, que teve aqui um impacto positivo de 2 centavos por cota, que é, ó, muito bacana. Ou seja, vendeu, recebeu e ainda repassou aí, tá, a inflação do período. Bastante positivo fato aqui pra gente, né, do dia 13, bem atualizado. Qualquer dúvida, deixa pra gente nos comentários ou pode mandar também aqui e-mail para o RI do fundo, né, para maiores esclarecimentos. E antes de eu continuar, ó, veja, gravem bem. Eu tenho 60 cotinhas aqui do BTLG. Vamos lá. A menor cota, né, a menor cotação foi 91 e a maior foi 107 nos últimos 12 meses. A gente tem aqui, ó, o dividendo no patamar atual. Pagou tanto em setembro quanto vai pagar agora também, dia 25 de outubro, o valor de 76 centavos. Que está dando aqui um retorno, né, de 0,7, 0,75, que para mim é muito legal. Eu já mostrei para vocês aqui o cálculo sobre uma rentabilidade de 0,8, de 0,7, de 0,75 no longo prazo e até de 0,5. E todos eles, na minha humilde opinião, né, não sou o dono da razão, mas sim, no longo prazo, vale muito mais a pena você investir e ter uma rentabilidade de 0,5 que seja, meus amigos, do que nada. Então, invista, comece hoje a poupar, tem diversos vídeos aqui no nosso canal e dicas. Já manda ali para aquele seu colega, né, que quer começar a investir. E vamos aqui que eu vou mostrar para vocês quanto estarei recebendo este mês, ó, com 60 cotas que eu tenho. Lembrando que essa cota que eu comprei hoje, ela não está aqui nesse cálculo, né? O próximo mês vocês vão observar que eu vou contar com 61 cotas. Eu tenho 60 cotas, tá? Desde a última semana, então sobre elas eu estarei recebendo. Por que, Lucas, sobre elas? Pois a data base foi dia 13, mais conhecido como sexta-feira, tá? A última sexta-feira 13 aqui, inclusive, né? Sexta-feira 13, aquela de terror. Da galera, foi dia bacana aí, a gente teve anúncio de dividendos. Ok? Dia 25 estaremos recebendo aí 76 centavos por cota, o que vão me promover aí, meus amigos, tá? O equivalente a R$ 45 por cota. Hoje eu fiz um aporte porque acabei descobrindo que a minha conta, que eu achava que eu ia pagar esse mês, eu vou pagar só no comecinho do mês que vem, tá? Como a gente recebe aí um troquinho legal, um dos meus salários aí, eles caem no final do mês, eu vou ter um prazo, então, vou poder estar pagando essa conta, ó. Ao invés de eu ficar parado, já vou fazer o quê? Investir.
tá? Ali comprei algumas ações, inclusive tem vídeo de Itaúsa aí no canal que eu já soltei, comprei sem saber e já vou receber dividendo ainda. Então já tô aí fazendo reinvestimento também dos dividendos que eu recebi hoje, tá? Hoje teve aí, hoje dia 16, que é o dia que eu tô gravando, MXRF pagou, KNRI, né? Vários fundos aí e Fiagros pagaram aí pra gente, tá? Os dividendos. A gente já tá fazendo reinvestimento também. Comprei aí BTLG, tá? E antes da gente ir pro relatório gerencial, eu quero aqui finalizar no próprio status invest. Vou fazer um pouquinho diferente hoje, ó. 6,8 milhões é liquidez média diária. Ele, que não está mais descontado, a gente está pagando 2% acima do seu valor patrimonial, ele conta com quase 250 mil cotistas. Acredito eu, este ano ele não deve conseguir chegar em 250. Acredito. Pode passar? Pode, né? Mas esse ano eu acho um pouco difícil. A gente já está em outubro. Mas ano que vem, praticamente certeza no rumo, né, que as coisas estão indo. Só este mês, meus amigos, do mês de setembro para cá, a gente teve aí mais de 50 mil novos investidores de fundos imobiliários. O mercado de fundo imobiliário vem crescendo bastante, tá? O valor patrimonial 98,25. Ok, meus amigos? Dúvida nos comentários. A média dos dividendos, 73 centavos. A gente viu, tá? Os dividendos evoluíram 2 centavos aí nos últimos meses, ó. Ficou pagando 74, 74, agora veio para 76. Pode parecer pouco, mas no longo prazo isso aqui já faz uma diferença. Ok, faz uma diferença grande. Para quem tem aí, né, 10 cotinhas, já começa a visualizar. Ah, Lucas, só 20 centavos por mês? Isso dá um efeito muito bacana, tá? Imagina agora 20 cotas, 40 centavos, 100 cotas, meus amigos, tá? R$2 por mês, 1.000 cotas, R$20 por mês. Então, não desfaça de 2 centavos. O efeito dos juros compostos dá uma diferença grande no longo prazo, tá bom? Olha só, meus amigos, dando continuidade, a gente consegue observar aqui agora no nosso relatório. Eu vou passar bem rapidinho. Ele, ainda referente ao mês de julho, olha só, tá um pouquinho atrasado, mas de fato, meus amigos, foi o último relatório que eu consegui encontrar, tá? Entrei tanto no Funds Explorer quanto no Status Invest, eu não encontrei um relatório atualizado, não. Ok? Já deixem aí nos comentários se vocês conseguiram encontrar, ó. Já vim aqui. Clube FI também é um site muito bom para vocês analisarem fundos imobiliários, ok? E também no Clube FI, tá? Só mostrando para vocês que de fato eu não consegui encontrar. No Clube FI a gente também tem esse mesmo relatório referente ainda ao mês de julho. Por isso eu vou estar passando rapidinho, porque tem muita coisa que vai tá diferente nos próximos relatórios aí, vocês vão observar. Ele está mostrando aqui já, o dividendo já era 76 centavos, tá? A taxa 0,90, de fato aqui é a taxa do fundo, 11 emissões, gerido pelo BTG Pactual, na administração também, tudo certinho, o valor de mercado já era aqui, 2,16 bi, tudo tranquilo, ó, né? 221 mil. É, investidores a gente tinha, então o número cresceu de lá para cá bastante, né? A gente já está beirando aí os 245 mil, 22 imóveis, né? Vacância era de 4%, tudo normal. Ponto de observação, o fundo tem que correr atrás, tá? De locar aí esses imóveis que estão vagos, meus amigos, para a gente zerar essa vacância, que pode aí dar um impacto positivo para a gente, tá? Melhorar um pouquinho a receita e quem sabe o dividendo. Aqui ele vai mostrar a composição do resultado para vocês. Em azul escuro, ó, a gente tem o quê? A receita imobiliária, isso lá do mês de julho. Aí ele vai mostrando aqui histórico de resultados e previsibilidade, né, meus amigos, de que futura para vocês, né? Demonstração dos últimos resultados aqui no mês de junho, tá? Ele mostra para vocês o que? Receita 16,4 milhões, viu? Nos últimos 12 meses, 176 milhões o fundo aqui teve, e ele vinha realizando aqui algumas expansões. Eu estou bastante curioso para saber como é que tá. Essas expansões, né, elas têm um custo. Vocês observam sempre na onde? Lá, aqui no demonstrativo de resultado, ó, em despesas. Ó, despesas fundo, despesas ativo, sabe? Tudo certinho aqui, despesa financeira, total de despesas. O fundo ele vai gastando. Mas no longo prazo isso é muito bacana. Por quê? Ele vai expandindo. Essa expansão ela pode se tornar uma área locável, viu? Consequentemente, valoriza o imóvel. Ó, previsão de entrega outubro de 2023, consequentemente, né, meus amigos, valoriza o imóvel, pode, né, virar renda, receita, contratado. Então eu gosto demais desse tipo de expansão, só que tem que ter, né, paciência no longo prazo. Aí ele vem colocando aqui, ó, resumo dessa transação, a gente já comentou, tudo certinho para vocês. E do mais, ó,
são contratos, na sua grande maioria, típicos, é mais fácil de ser renovado. Imóveis aqui, 71% logística, industrial, tem varejo, desenvolvimento, tá? É 17% ali. E a gente conta, viu, com indexação, né, a taxa que vai fazer o reajuste desses contratos pela inflação. Então ele repassa no longo prazo inflação aqui. E a ocupação financeira, ela vinha em 98% e caiu nesse relatório ainda, né, para 96%. Era o que estava, ou seja, 4% de vacância. O fundo possuía ali uma leve alavancagem, mas também aqui, ó, ótima localização dos seus ativos, né, bem tranquilo. E na página 14 a gente consegue visualizar, tá, os imóveis que ele possuía ainda nesse fechamento aqui do relatório de julho. Todos aqui para vocês. E lá embaixo ele vai estar mostrando aqui, ó, os imóveis em processo de venda, tá, que é o aqui Ambev Santa Luzia, o BTLG Dutra no Rio de Janeiro e o Dutra São Paulo. Tranquilo, meus amigos. E qualquer dúvida, já deixa pra gente nos comentários. O vídeo de hoje foi mais rápido, né, fazendo aqui um resumo, porque relatório também não está tão atualizado aqui pra gente. Comentei mais sobre dividendos, quanto a gente vai estar recebendo, ok? E as últimas aqui, né, é o último fato relevante do fundo para vocês. Dúvida nos comentários, inscreva-se no canal, ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Uma ótima semana, bons investimentos, forte abraço e até a próxima.